Então agora eu coloco o botão. E agora eu tenho a imagem do botão. Eu clico na imagem do botão. Aí no final você vai trabalhar com o Estamos aqui de boa. O som, ele não tá aqui. O som, ele tá em mídia. Tá? Ó, isso tudo tá na corrida. Você pode falar que tá procurando. Ó, vai pra mídia. Aí, som. Conectar, modificar a condição. E aí você conecta o espaço, você confirma o que está acontecendo.